Only me. Only me. All things are possible. Only me. Only me. Only me. All things are possible. Only. Now, in the 28th chapter of St. Matthew and the 20th verse, Agora, e o capítulo 28 de São Mateus e o versículo 20. teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, lo, I am with you always, even to the end of the world. Ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Now, a text from that tonight, I would like to use this as a text. He that is in you. Agora, um texto disto para esta noite, eu gostaria de usar isto como texto. Aquele que está em vós. And on this, I wish to build faith, of course, for a prayer service. E nisto eu desejo construir fé, naturalmente, para um culto de oração. And just as quick. E começando tão logo. Now, it is, as I've told you, I like to post you on events that has taken place. Agora, é como eu disse a vocês, eu gostaria de informá-los sobre os eventos que aconteceram. And I usually wait until I come to the church here to say the events. E eu normalmente espero até que eu venha para a igreja aqui para dizer os eventos. And then if others likes to hear it, they can pick it up through the tapes, but I'll wait till I'm here. E então, se outros gostam de ouvi-los, eles podem pegá-los através das fitas, mas eu espero até que eu esteja aqui. And there is at least to this event that I'm going to tell you about just now, there's several men here that's witness of these Christian brothers. E existe no mínimo para que este evento que eu vou contar a vocês, agora mesmo, há vários homens aqui que são testemunhas disto, irmãos em Cristo. One that was present was Brother Banks Woods. Um dos que estavam presentes era o irmão Banks Wood. Another that was present was Brother David Woods. Outro que estava presente era o irmão David Wood. Another that's present here was Brother Evans and his son, Ronald. Outro que estava presente aqui era o irmão Evans e seu filho, Ronaldo. Another was present is our notable deacon, Brother Wheeler. Um outro que estava presente era o nosso nobre diácono, irmão Willier. And another present was Brother Mann. Is Brother Mann here from New Albany. E outro presente era o irmão Mann. Está o irmão Mann aqui de Nova Albany. A Methodist preacher that I baptized in the name of Jesus Christ just recently. He was there also when this happened. Um pregador metodista que eu batizei no nome de Jesus Cristo agora recentemente. Ele estava ali também quando isto aconteceu. It's been for some time, for a few years, that I have had a deep burden on my chest, in my heart. Foi por algum tempo, por alguns anos, que eu tenho tido um profundo peso em meu peito, em meu coração. It felt to me as if I had done something wrong. Ele é sentido por mim como se eu tivesse feito alguma coisa errada. And I searched my life over and over and over to see what was wrong. E pesquisei minha vida toda e repetidas vezes para ver o que estava errado. Lord, if I've done anything wrong, then you just reveal it to me.
what's wrong, and I'll go and make it right. Senhor, se eu tenho feito qualquer coisa errada, então revele-a para mim o que estiver errado e eu vou e faço o correto. But nothing would be revealed to me. Mas nada poderia ser revelado a mim. I'd say, did I hurt somebody? Did I leave something undone? Do I read enough? Do I pray enough? And I'd read and pray. Eu diria, eu ofendi alguém? Eu deixei de fazer alguma coisa? Eu leio o suficiente? Eu oro o suficiente? Eu tenho lido e orado? And I'd say, reveal it to me. Did I harm somebody somewhere? If I did, I'll make it right. Just show me. I don't want this burden. E tenho pensado, revele-o a mim. Eu ofendi alguém em algum lugar? E se eu fiz, eu farei certo. Apenas mostre-me. Eu não quero este peso. And for the last 5 years, since I come off the field, there's been a burden hanging in my heart. E pelos últimos 5 anos, desde que saí do campo, tem havido um peso sobre meu coração. I went to the mountain. Eu tenho ido para as montanhas. I went to the seaside. Eu tenho ido ao litoral. I went everywhere and prayed and prayed and prayed, and it just wouldn't let up. Eu tenho ido a todo lado e orado, e isto simplesmente não cessa. And I've thought of everything, if I done anything, but it wouldn't let up. I was just in bondage like. E eu tenho pensado em tudo, se eu fiz alguma coisa, mas isto não me deixa, é como se eu estivesse numa escravidão. And it's very strange that this would be lifted just at the time this message come forth of this morning. E é muito estranho que isso estivesse à tona exatamente na hora que esta mensagem surge, vejam, desta manhã. Now, was it God holding back for this? I don't know. Agora, estava Deus impedindo por isto? Eu não sei. See, these things is all in my mind. Vejam, estas coisas estão todas em minha mente. You can imagine what's in a man's heart when you put up with that, see, to think of what is taking place. Você pode imaginar o que está no coração de um homem quando você levanta com aquilo, vem para pensar em que está tomando lugar. And to tell the people knowing that some will get the wrong slant and some will go this way and that way, and you know how it is. E como dizer às pessoas, sabendo que alguns terão a intenção errada e alguns irão por este outro lado e aquele, e vocês sabem como é. Some will believe and some won't, but that's what you have to put up with. E alguns acreditarão e alguns não, mas é o que você tem que levantar. How can you say it without hurting? How can you say it that it'll take effect? Como pode você dizer isso sem ofender? Como pode você dizer isto, aquilo tomará efeito? How can you say it to show the people that you're not picking on them, that you love them? Como você pode dizer isso para mostrar às pessoas que você não os está golpeando, que você os ama? How can you be strict and firm and yet be loving and Como pode você ser severo e firme e ainda estar amando e... how are you going to present it? And then woe unto me if I don't present it, see? Como vai você apresentar isto? E então ficar angustiado se eu não apresento isto? Vem. And there you are, see? No wonder it keeps you nervous and tore up. E aí está você. Vem, isto não é de se admirar que isto te mantém nervoso e esgotado. I had come down come up from Arizona to meet a bunch of brethren here that goes hunting with me up in Colorado each year. Eu tive que descer do Arizona para encontrar uma porção de irmãos aqui que vão caçar comigo no Colorado cada ano. Now some people has wondered, why do you go hunting? What makes you? Agora algumas pessoas têm perguntado, por que você vai caçar? O que faz você? See, here you are filling up. I'm emptying out. There I'm filling up so I can't empty out. See?
Vejam, aqui você está se enchendo, eu estou me esvaziando. Ali eu me encho para que eu possa me esvaziar. Vocês veem? Now, I don't go just to shoot game. Agora eu não vou apenas para caçar. Why, people, anyone here that goes with me knows that I pass by hundreds of head of game and never even touch them. I don't. Ora, gente, qualquer um aqui que vai comigo sabe que eu passei por centenas de cabeças de caças e nunca nem mesmo as toquei. Eu não... I hear not long ago I began to shoot game for the Christian businessman. When he go up and say, Billy, get me a bull, get me a cow, get me an elk, get me this or that, the other. Agora aqui, há não muito tempo atrás, eu comecei a caçar para os homens de negócios cristãos. Quando você vai, eles dizem, Billy, traga-me um touro, uma vaca, traga-me um alce, traga-me isto, aquilo, aquilo outro. I'd go out and just shoot game from right and left. Eu saía e caçava da direita para a esquerda. The Lord helped me so I could see, find game, and pretty fair shooting, hit him. O Senhor me ajudava de tal forma que eu podia ver, achar a caça muito bem atirada e alvejá-la. And they just sit around and talk about their business. E eles apenas se assentavam em volta e conversavam sobre seus negócios. Then the Lord told me not to do that no more. E então o Senhor me disse para não mais fazer aquilo. And I felt bad about it, so I promised him I wouldn't do it no more. E eu me senti mal em relação àquilo, assim eu prometi a ele que não mais o faria. No, I said, if it's emergency and somebody needs it, I'll do it. But if they don't need it, I won't do it. E vocês sabem, eu disse, se é uma emergência, alguém precisa disto, eu farei. Mas se eles não precisam disto, eu não vou fazê-lo. Just some man, they got plenty of money to buy beef and stuff. Só que aqueles homens, eles tinham muito dinheiro para comprar carne e coisas. So why should I do that? Let the animal live if you're not going to use it. Então, por que eu faria aquilo? Deixa o animal viver se você não vai usá-lo. So I just go to be alone. And any man that ever goes hunting with me knows I don't hunt with anybody. Assim eu apenas vou para ficar sozinho. E qualquer homem que já foi caçar comigo sabe que eu não caço com ninguém. I go out to myself to get alone. Eu saio sozinho para ficar só. I go with them to have fellowship at night, stand around and pray and so forth. But there was many other ministers there. Eu vou com eles para ter companheiros à noite, nos ajuntarmos e orarmos e assim por diante. Mas haviam muitos ministros ali. There was, up in the mountains this year, was our Brother Palmer. I believe I saw him somewhere a while. Here he is sitting here. Brother Palmer. Ali estavam nas montanhas este ano, estava o nosso irmão Palmer. Eu acredito tê-lo visto em algum lugar há um momento. Aqui está ele, assentado aqui, irmão Palmer. And Brother Bob Lambert, he was here this morning. I heard him shouting somewhere. I guess he's still here. E o irmão Bob Lambert. E ele estava aqui esta manhã, eu ouvi gritando em algum lugar. Eu acho que ele ainda está aqui. And then there was the two Martin boys. I guess they're here. Are they Martin boys? Então ali estava o irmão. Os dois rapazes do Martim. Eu acho que eles estão aqui. Estão eles, os rapazes Martim? Brother Martin. You called me the other day. That was good. That boy was healed. That brother minister. Irmão Martim, você chamou-me outro dia. Aquilo foi bom. Aquele rapaz foi curado. Aquele irmão ministro. Are you here? The one I prayed for on the phone the other day. Você está aqui? Aquele por quem eu orei no telefone outro dia? I forget his name. From down in Arkansas there. His wife called me. The man is all swelled up in the side and high fever dying. Eu esqueci seu nome. Dali de Arkansas. Sua esposa chamou-me. O homem estava inchado em seu lado e com febre alta, morrendo. The same man that was called out down at the Little Rock or the Hot Springs meeting, sitting in the meeting. Do mesmo homem que foi chamado ali na Lighton Rock ou na reunião de Hot Springs, sentado na reunião. And it's a fine-looking fellow. He's here. I guess he won't raise up now at all, but I forget his name. E uma pessoa bem simpática. Se ele estiver aqui, eu acho que não se levantará agora.
De toda forma. Mas eu esqueci o seu nome. I can't think of his name. Blair. Brother Blair, somebody. Eu não posso pensar qual seja o seu nome. Blair. Irmão Blair. Alguém. Well, now, sitting in the meeting at Little Rock, how many was at, at the Hot Springs, how many was at the meeting? Bem, agora sentado na reunião em Light Rock. Quantos estavam eu quero dizer, no Hot Springs? Quantos estavam na reunião? And the Holy Spirit called that young fella and told him that the devil was trying to get him to renounce me, to say I was a false prophet. E o Espírito Santo chamou aquele jovem companheiro e eu lhe disse que o diabo estava tentando fazê-lo desistir de mim e dizer que eu era um falso profeta. And the man witnessed it was the truth. E o homem testemunhou que era a verdade. You see what the devil is doing? Vocês viram o que o diabo estava fazendo? The man don't go to doctors. He don't believe in going to doctors. O homem não foi aos médicos. Ele não acreditava em ir em médicos. But the Satan knew this disease was going to strike him, and he could kill him right there. See? Mas Satanás sabia que esta enfermidade ia atingi-lo e ele poderia matá-lo ali mesmo. Vem? So he's trying to get him to renounce me. Assim ele estava tentando fazer com que ele desistisse de mim. And the Holy Spirit and grace called him out and told him not to do that. The man being a stranger. Called him not to do that. E o Espírito Santo em graça o chamou e disse-lhe para não fazer aquilo. O homem sendo um estranho. Disse-lhe para não fazer aquilo. And the other night, his wife called me and said, Brother Branham, I believe he's dying. E na outra noite, sua esposa chamou-me e disse-me, Irmão Branham, eu acho que ele está morrendo. Said he's all swelled out, his fever is out of his head nearly. Disse, ele está todo inchado e sua febre, ele está quase fora de si. And so the last thing he said, call Brother Branham. E disse, a última coisa que ele disse, chame o irmão Branham. I said, have you got anything, your purse with a handkerchief? Eu disse, você tem alguma coisa, um lenço em sua bolsa? No. Não. I was in Tucson. She was in Arkansas. Eu estava em Tucson e ela estava em Arkansas. And I said, you got it? She said, I believe her scarf. E eu disse, você tem algum... Ela disse, eu creio que seu cachecol. I said, now put your hand on the scarf. And hold the receiver with the other hand. Eu disse, agora ponha sua mão sobre o cachecol. E agora segure o fone na outra mão. And I prayed and asked God to be merciful and to renounce that enemy. Eu orei e pedi a Deus para ser misericordioso e para afugentar aquele inimigo. And she went and laid the scarf on the man, and the next morning he called me. E ela foi e colocou o cachecol sobre o homem. E na próxima semana ele me telefonou. Vem. Now, in about 24 hours or less than that, Agora, em cerca de 24 horas ou menos que isso, our precious brother, I haven't seen him tonight yet, Brother Roy Roberson. nosso precioso irmão, eu não o tenho visto esta noite ainda, irmão Roy Robertson. And at once, Brother Roy, kind of a military man. E uma vez, você sabe, o irmão Roy era uma espécie de um homem militar. If he's here, I hope he understands, because I'm not condemning that. Se ele estiver aqui, eu espero que ele entenda, porque eu não estou condenando aquilo. But everything's strict. He's a sergeant in the army, and you have to kind of get used to handling man like they do in the army. Mas tudo é rigoroso. Ele era um sargento do exército. Você sabe, eles têm um costume de colocar em prática, de agir com as pessoas como eles fazem no exército. Well, these spiritual things were somebody else, not him. But the Lord spared him. Bem, todas estas coisas espirituais são para alguém mais, não para ele. Porém, o Senhor o poupou. He would have been dead. They laid him out for dead for a long time. Ele teria morrido. Eles o tiveram prostrado para a morte por um longo período. The Lord healed him. He's followed it ever since. O Senhor o curou. Ele o tem seguido desde então. But all this spiritual stuff he didn't know about in visions. Mas todas estas coisas espirituais, ele não sabia sobre elas e visões. And here not long ago, many know the vision that was given to Brother Roy even before I went out there, about him seeing me standing up on the mountain there in that light and a voice coming from him.
E aqui, não há muito atrás, muitos sabem que a visão que foi dada ao irmão Roy, até mesmo antes que eu fosse ali, sobre ele, vendo-me de pé ali sobre as montanhas ali, e aquela luz e uma voz vindo dela. That took all doubt from Brother Roy. Aquilo tirou toda a dúvida do irmão Roy. And the other night, he was stricken in such a place until he was so sick and got so high and fever and stuff. E outra noite ele estava acometido em tal lugar até que ficou tão doente e teve febre tão alta e coisa. And the doctor had given him medicine and everything, and then it didn't do no good. E o médico deu-lhe remédio e tudo, e então não fez efeito. And he even become to a place till he couldn't even move himself anymore. His legs and things was like paralyzed. E ele até mesmo chegou a um lugar em que ele nem mesmo podia se mover. Suas pernas e coisas estavam como que paralisadas. And the poor little brother has been shot to pieces with shrapnel from a 88, German 88. E o pobre irmãozinho tinha sido atirado em pedaços com uma metralhadora de uns 88, alemão 88. And it was just, I think all his whole crew was killed but him. And there he was blown to pieces. E ela apenas, ele foi o único, e acho que todos foram mortos, exceto ele, e ali ele estava estourado em pedaços. And you know what happened? E vocês sabem o que aconteceu? I told his noble wife, Sister Robertson, she said, got anything there? Eu disse à sua nobre esposa, irmão Robson, ela disse, pegou qualquer coisa ali? She said, I got a handkerchief, you want to pray or go? Ela disse, eu peguei um lenço que ele quer que ore sobre o mesmo. Go get it. Vá, pegue-o. I was in Tucson and laid her hand upon that and prayed and rebuked and said, Sister Robertson, it's going to be gone. E eu estava em Tucson, e ela colocou sua mão ali. E orei e repreendi. Disse, irmã Robertson, vai passar. Something told me there, it's going to be gone. Say it. Apenas alguma coisa disse-me aquilo. Vai passar. And within a half hour, the fever is gone, he's in the kitchen hunting something to eat. E em meia hora a febre tinha passado. Ele estava na cozinha procurando alguma coisa para comer. Vem. What I'm trying to say, don't never lose your confidence. O que eu estou tentando dizer, não perca jamais sua confiança. Don't let Satan tell you evil about me because he's much. Não deixe Satanás dizer-lhe mal a meu respeito, pois há muito. But you keep that confidence, because if you don't, it won't happen. Mas você conserve aquela confiança, pois se não o fizer, não acontecerá. Don't look to me as a man. I'm full of mistakes. Não olhe para mim como um homem. Eu sou um homem, eu sou cheio de erros. But look to what I'm saying about him. It's him. He's the one. Porém, olhe para o que estou falando a respeito dele. É ele. Ele é o único. As we were in Colorado, as we were up there, we went back and it had been real dry. Enquanto estávamos no Colorado, vejam, enquanto estávamos ali, nós voltamos e tinha estado realmente seco. Game was scarce. A caça estava escassa. Brother Wheeler, the Lord blessed him and gave him a fine trophy. And we were so happy about that. That's the first time he's ever in woods hunting. And the Lord blessed him. Irmão Willie, o Senhor o abençoou e deu-lhe um ótimo troféu, e nós estávamos tão felizes com aquilo. Era a primeira vez que ele estava nas matas caçando, e o Senhor o abençoou. And then I had shot a big trophy that I had looked for 20 years. Been watching Brother Banks and I've been after him for a long time. E então eu tinha conseguido um grande troféu que eu tinha procurado por 20 anos, observando o irmão Banks e eu tínhamos estado atrás dele por um longo tempo. And when I did, shooting my rifle in down in the hot country, bringing up into a cold, it swelled the stock on a little glass-bedded. E quando eu fiz atirando com meu rifle embaixo naquelas regiões quentes e trazendo-o para cima a um lugar frio, ele dilatou a coronha, embora estivesse sobre uma base de vidro. And it shot it several inches off and hit the animal standing between trees where it ought to hit him. E o projetou diversas polegadas para fora e acertou o animal.
posicionado entre as árvores, onde ele não podia acertá-lo. Lower than that, which would have humanely killed the animal in a second. Mais abaixo do que aquilo que teria humanamente matado o animal em um segundo. But it hit him so high, he jumped and like he fell like that. Mas ele o acertou tão alto e ele pulou e ele caiu assim. Billy was with me and he said, I got him. E Billy estava comigo e ele disse, aquilo o acertou. I thought it did too, but when we went over there, it wasn't so. He said, you hit a tree. E eu pensei que ele tinha também, mas quando nós fomos até lá, ele não estava. Então ele disse, você acertou uma árvore. I looked up and down, there's no mark on the tree. Eu olhei para cima e para baixo, não havia nenhuma marca na árvore. And then I went to searching for it. Então fui procurar por ele. And then there come a warning sign. There was practically 100 men just above us. Então ali veio um sinal de aviso. Haviam praticamente uns 100 homens exatamente acima de nós. Brother Palmer and them is a witness of that. Irmão Palmer e eles são testemunhas daquilo. And Brother Evans, that's right, he was there. Brother Welch Evans and his boy Ronnie, I believe I called him a while ago. E o irmão Evans está certo, ele estava ali. O irmão Welch Evans e seu rapaz Ronnie, eu creio que eu chamei há um momento atrás. And great loads of men that went up above us, what they call the cow camp up there, where the cowboy stays and rides, keeps the cows separated. E grandes carregamentos de homens tinham subido acima de nós, o que eles chamam de vaca selvagem ali em cima, onde os vaqueiros ficam e cavalgam, conservam as vacas apartadas. I used to stay in that camp myself and herd those cattle and keep them apart. Eu costumava ficar naquele campo, eu mesmo, e arrebanhar aquele gado e mantê-lo à parte. And then, so in there, there's about 100 men, but anyone knows in that country, when a blizzard is forecast, you better get away right now. E então, assim, ali havia cerca de uns 100 homens, porém qualquer um sabe, naquele campo, quando uma nevasca é prevista, é melhor sair para longe imediatamente. That's why Brother Palmer and them left early, because he only had a 3-speed transmission in their car, and they had to get out of there because weather, you're there, and you might stay for weeks. Este é porque o irmão Palmer e eles saíram cedo, porque eles somente tinham umas 3 marchas de velocidade no carro deles e eles tiveram que sair dali por causa do tempo. Você está ali e você deve ficar por semanas. So they said there is a blizzard coming, the forecast, the papers, the radio. Assim eles disseram, lá está vindo a nevasca, a previsão, os jornais, o rádio. Load after load, practically everything from up around in there left out. Carga após carga, praticamente tudo que estava ali em cima saiu. They're gone right now, because they know to get out there. Eles tinham ido imediatamente, pois eles sabiam que tinham que sair dali. But my brethren had 2 deer license, and they didn't want to go. Mas meus irmãos tinham 2 licenças para veados e eles não queriam ir. So I said, well, we'll stay, but I had a meeting coming up in about 6 days, and I had to go back to Tucson. Então eu disse, bem, nós ficaremos. Porém, eu tinha uma reunião para realizar em cerca de 6 dias e eu tinha que voltar para Tucson. So my little wife, we've been married 22 years. Assim, minha pequena esposa, nós estávamos casados por 22 anos. In 20 years, on our anniversary, I've been up there every time. Just happened to hit them. E 20 anos, no nosso aniversário, eu tinha estado ali todas as vezes. Sempre aconteceu de estar ali. So I got a little place I always walk out and pray, and it looked like a place where I took her. Assim, eu arranjei um pequeno lugar, eu sempre saía e orava, e ele parecia o lugar que eu a havia levado. You know, I made kind of a little thing, you know, I didn't have enough money to take a hunting trip and my honeymoon. Vocês sabem, eu fiz uma espécie de uma coisa pequena, vocês sabem, e não tinha dinheiro suficiente para ter uma viagem de caça e minha lua de mel. So I kind of took my wife on a hunting trip for the honeymoon. Então, eu como que tomei minha esposa em uma viagem de caça para a lua de mel.
So we was in New York, and I remember helping her up over logs and things to get into a place. Então nós estávamos em Nova York e eu me lembro de ajudá-la a arrumar lenha e coisas e colocando nos lugares. And I got a little place out there I always think of her when I go there on our anniversary. E arranjei um pequeno lugar ali, eu sempre penso nela quando vou ali em nosso aniversário. October 23rd is when the season's open there. And 20 years I haven't been home. Always up there. 23 de outubro é quando a estação abre ali. 20 anos eu não tinha estado em casa, sempre ali em cima. So that day was our anniversary. Assim, aquele dia era o nosso aniversário. And Brother Man, I said, now if you, brother, and I said to the fire that morning, now if, that night, brother, E o irmão Man, eu disse, agora se vocês, irmãos, eu disse ao fogo aquela manhã, agora se aquela noite, preferencialmente, if you all want to stay, now remember, we may be in here for a month. se todos vocês querem ficar agora, lembrem-se, nós podemos ficar aqui por um mês. Because I've seen 20 foot of snowfall just in a little overnight. Pois eu vi 20 pés de neve caírem em um instante, na noite que passou. Just you go out there and you just as dry and nice, and the next morning snows this deep, or maybe over top of your tent. Apenas vocês vão lá fora e vocês realmente seca e bonita. Na manhã seguinte a neve estava desta profundidade, talvez sobre o topo da tenda. So then I said, and then you stay there till that melts off. Assim, então eu disse, então você fica ali até que ela desvaneça. So you're about 15 to 20 miles back in the wilderness. Então você está cerca de 15 ou 20 milhas atrás no deserto. And so then I said, and if it gets emergency, of course they send in helicopters and get you out, but usually nobody perishing, they just have to wait there. E assim então eu disse, e se tiver emergência, claro, eles enviam ali helicópteros e resgatam você, mas se usualmente eles apenas, ninguém parece, eles têm que esperar ali. So everybody scats just as soon as they hear that broadcast, a forecast rather. Assim todo mundo sai tão logo quanto eles ouvem aquele anúncio de rádio, ou melhor, uma previsão. So we were back there, and I said, now you make up your mind. Assim estávamos nós ali atrás, e eu disse, agora vocês decidam. If you want to stay, I'm here to hunt with you, and I'll call my wife and tell her happy anniversary. Se vocês querem ficar, eu estou aqui para caçar com vocês e eu telefonarei à minha esposa e lhe direi, feliz aniversário. But I said then, in that I will also, we'll get some groceries because we might have to stay in here without a bread then. Mas eu disse, então naquilo nós conseguiremos alguns gêneros alimentícios, pois nós temos que ficar aqui. Nós já estávamos sem pão. And I don't want to see any more flapjacks for a long time. And pancakes. E eu não quero ver mais daquelas panquecas por muito tempo, aquelas panquecas. So then, I'd been eating them in Canada for about 21 days, and I sure had a fill of them things. E assim, então, eu tinha comido delas no Canadá por mais ou menos 21 dias e estava certo de que eu tinha um suprimento daquelas coisas. And so then, I want to get some bread. Então eu queria conseguir algum pão. So they said they wanted to stay, so there wasn't nothing to do to stay. Assim eles disseram que realmente queriam ficar, então não havia nada a fazer, ficar. But Brother Man and I went out, and we went down there, and I got the groceries, and I called the wife, and the phone wouldn't answer. Mas o irmão Man e eu saímos e descemos ali e obtivemos os alimentos. E eu telefonei à minha esposa e o telefone não respondia. No one answered. So I waited about an hour till we got to the grocery shop, went back, called, she didn't answer. Ninguém respondeu, então eu esperei por uma hora até que compramos os alimentos, voltei, chamei, ela não respondeu. I had to call Sister Evans. I believe Sister Evans is here. E eu liguei para a irmã Evans. Eu creio que a irmã Evans está aqui. And I told, yeah, Brother Evans, Sister Evans is here. E eu disse, sim, irmã Evans, a irmã e irmã Evans estão aqui. So I called Sister Evans for Brother Evans and told him, Assim, eu chamei a irmã Evans através do irmão Evans e lhe contei. she said, I'll call Sister Branham and tell her.
E ela disse, eu ligarei para a irmã Branham e direi a ela. A happy anniversary, of course, you know. So, but she'd gone shopping to get some groceries for the children. Um feliz aniversário. É claro, você sabe. Assim, mas ela tinha saído para fazer compras, alguns gêneros alimentícios para as crianças. And then we come back, and the next morning, what was in the skies but clouds? It hadn't rained up there all fall, and it was really dry. E então nós voltamos, e na manhã seguinte o que estava nos céus, exceto nuvens. Não tinha chovido, ali em cima tudo caiu, e isso estava realmente seco. And they had to prolong the hunting season a few days extra on account of the dryness. E eles tiveram que prolongar a estação de caçada uns poucos dias a mais em consequência da seca. Well, I said to the brethren that morning, now the first drop of rain starts to fall, the first snow, the first sleet, anything, take for the camp just as hard as you can, because within 15 minutes you can't see your hand before you. See? Bem, eu disse para os irmãos aquela manhã. Agora, os primeiros pingos de chuva começam a cair. A primeira neve, o primeiro granizo, qualquer coisa, tomem o rumo do acampamento realmente tão rápido quanto puderem, porque em 15 minutos você não pode ver sua mão na sua frente, vem? And it'll just twist and blow, and I don't care how well you know the country, you're going to stay right there and you'll perish. E isto altera e é impelido pelo vento e não importa quão bem você conheça o campo, você não está indo para... Fique exatamente ali e você perecerá. Because sometimes you can't even breathe. The sleet blowing, so you die right there. Porque algumas vezes você não pode nem mesmo respirar, o granizo soprando assim, você morre ali mesmo. And I said, as soon as it starts with that sleet, you take for the camp just as hard as you can. I don't care where you are. E eu disse, tão logo que começar com aquele granizo, vocês corram para o acampamento, tão logo que vocês possam. Não me importa onde vocês estejam. Well, I said, go up here and set these gulches, and I'll climb way high and roll rocks over the hill and so forth, scare the deers off the top and run them down, and you pick out what you want. Bem, eu disse, subam por aqui, fiquem nestas grotas, e eu subirei caminho acima e rolarei pedras sobre a montanha e assim por diante. Espanto os veados do topo e os faço correr para baixo, vocês peguem o que puderem. So I started climbing high, and about time I got up to where we call the Saddle, a little place there, and I always cross over to go to a place called Quaker Knob, right on the Continental Divide there, way high. Assim eu comecei subindo alto, e depois de um tempo eu cheguei onde nós chamamos de a Sela, e um pequeno lugar ali que eu sempre cruzei para ir para um lugar chamado Quaker Knob, exatamente no Continental Divide, ali caminho acima. And when I got to almost this little saddle, the clouds are getting blacker and blacker. E quando eu quase chegava a este lugar chamado a Sela, as nuvens tornando-se pretas e mais pretas. Wasn't a car left, just us up there, and a cowboy on the camp. Não tinha um carro deixado, apenas nós ali em cima, longe, o vaqueiro no campo. So it got worse and worse. Assim nós ficamos. Ficou pior e pior. So in a few minutes it started raining. Até que em poucos minutos começou a chover. Well, I took my gun and put it under my coat, keep the scope from smoking up and stop getting wet. Bem, eu peguei minha espingarda e a coloquei sob meu casaco, livrando minha mira do alcance da fumaça acima e a coronha de ficar molhada. Whether run into a bear or something coming back, so I held my scope like that and sat down under a tree a little bit. Se correr até o urso ou qualquer coisa, voltando, eu seguirei minha mira assim e assentei debaixo de uma árvore um pouquinho. I sat there and prayed. E eu sentei ali e orei. I said, Lord God, you're the great Jehovah, and I love you. E eu disse, Senhor Deus, Tu és o grande Jeová e eu te amo. How many experiences have I had? I pointed out to the brethren. Quantas experiências tenho eu tido? Eu apontei para os irmãos. Brother Palmer and them, the places where the eagle, I seen him rise up that day, and how. Irmão Palmer e eles, o lugar onde a águia, vocês sabem, eu a vi levantar aquele dia, vocês sabem, e como... The places where it all taking place there. Aquele é o lugar onde isto tudo acontece. It's a temperamental thing to me in there.
É uma coisa impetuosa para mim ali. I've had so many great experiences with my Lord up in them mountains. Eu tenho tido grandes experiências com meu Senhor em cima naquelas montanhas. So you just can't go there without seeing Him. He's just everywhere. Então você não pode ir ali sem vê-lo. Ele está exatamente em toda parte. So then, as I sat there, then the sleet started and the wind twisting like that. Assim então, enquanto eu assentei ali, logo o granizo começou e o vento torcendo daquela forma. I said, well, I know the way down, but I better get off of here right now. E eu disse, bem, eu conheço o caminho abaixo, me é melhor sair daqui agora mesmo. So I said, it looked down and I couldn't even see the bottoms no more. Them clouds just whirling and twisting and sleet a-blowing. Assim eu disse, olhei para baixo e eu não sabia nem mesmo ver a parte mais baixa. Aquelas nuvens rodopiando e torcendo e granizo soprando de novo. And there it was, the blizzard, forecast for several days, a big blizzard coming. Vi ali, ela estava, a nevasca, predita por vários dias, uma grande nevasca chegando. Brother Tom, is your brother Tom Simpson coming down from Canada, heard the forecast, and he was advised not to go through that part of the country because his forecast said there'll be blizzard. O irmão Tom está aqui. O irmão Tom Simpson, vindo do Canadá, ouviu o anúncio da previsão e ele estava avisado para não atravessar aquela parte do campo porque esta previsão dizia, terá nevasca. Where are you, Brother Tom? I think that, yeah, right here. Onde está você, irmão Tom? Eu acho que é. Sim, aqui mesmo. And the blizzard was coming. Everybody done set in for it. E a nevasca estava vindo, todo mundo tinha começado a se mover por isto. Well, I put my gun back under my shirt, like this, my red shirt, started walking down the mountain. Bem, eu coloquei minha espingarda de volta debaixo de minha camisa assim, minha camisa vermelha, comecei andando montanha abaixo. And as I started, I got about a half a mile from the saddle, and oh my, the big drops of snow like that, and the wind twisting up on that mountain and blowing. E assim eu comecei, estava a cerca de meia milha do lugar, a sela. E vejam aqueles grandes pingos de neve assim, e o vento torcendo em cima sobre a montanha e soprando. I couldn't see the bottom no more. Eu não podia mais ver a parte mais baixa. I could see about 20 feet in front of me, 30. Eu podia ver cerca de 20 pés em minha frente, ou 30. I know to come right down this little, what we call a little hogback, little ridge, and come off to the creek, and then I know to follow the creek and where to go to if it got real bad. E eu sabia vir para baixo este pouco que chamávamos uma encosta, pequena serra, e eu viria para o córrego e então eu saberia seguir o rio e onde ir se ficasse realmente ruim. And so then I started down and got about halfway down there, and something said to me, just as plain as you hear me, stop and go back. E assim então eu comecei a descer e cheguei à metade do caminho ali embaixo e alguma coisa disse-me exatamente tão claro quanto vocês me ouvem. Pare e volte. Well, I thought, what was I thinking about? Maybe it's just my mind. Eu pensei, sobre o que eu estava pensando, talvez seja apenas minha mente. And I just couldn't make another step forward. E eu apenas não pude dar outro passo à frente. David had fixed me a sandwich that morning. I think he tried to get even with me for fixing his daddy one time of onion and honey. That's all we had. David tinha me preparado um sanduíche aquela manhã e eu acho que ele tentou encontrar-se até mesmo comigo para preparar um para seu pai, uma vez de cebola e mel. Aquilo era tudo que tínhamos. So he fixed me a bologna and, I don't know what all it was, wrapped in there. Assim ele me preparou uma bobagem. E eu não sei o que era tudo que estava enrolado ali. I had it in my shirt, and it done got wet through my shirt. E eu o tinha em minha camisa e aquilo umedeceu minha camisa. I thought I'll just stop and eat this and maybe it'll be all right then. Eu pensei, eu vou parar e comer isto e talvez eu estará certo então. So I pulled out the sandwich about 10 o'clock and I started eating the sandwich. Assim eu puxei o sanduíche, eram quase 10 horas e eu comecei a comer o sanduíche. And as I eat the sandwich, I thought, now I'll be all right. E então eu comi o sanduíche e eu pensei, agora eu estarei bem. And I started to move on, but something said,
go back where you come from. E eu comecei a seguir em frente, mas alguma coisa disse, volte para o lugar de onde você veio. Go back through that storm, half a mile or more back up the mountain into that dark timber. Voltar através daquela tempestade, uma meia milha ou mais montanha acima até aquela escura barraca, Where you can then hardly see as far as that Oregon. onde você podia dificilmente ver tão longe quanto aquela parte. But I'm getting to be an old man. And I've been a Christian now for 33 years. Mas eu estou ficando um homem velho, e eu tenho sido cristão agora por 33 anos. And I know no matter how ridiculous it seems, mind the Lord. Do what the Lord said. E sei que não importa o quão ridículo pareça, obedeça ao Senhor, faça o que o Senhor diz. And I turned and went back to the saddle, feeling my way back. E eu virei e voltei para o lugar, a cela, sentindo o meu caminho de volta. Oh, sleep getting harder and harder, getting darker and darker. Oh, o granizo ficava mais e mais forte, ficando mais e mais escuro. And I sit down there and just put my coat up like this, or my shirt, over the scope again, sit down. E eu sentei ali e apenas coloquei meu casaco em cima assim, ou minha camisa sobre a mira outra vez. Sentei. I thought, what am I doing here? Eu pensei, o que estou fazendo aqui? Why would I come back up here? Por que voltei para cá? And I just waited a few minutes, E eu só esperei alguns minutos. and I started to get up again, and just as plain as I ever want to hear, a voice said, I am the creator of heavens and earth. E eu comecei a levantar-me de novo, exatamente tão claro como jamais queria ouvir. A voz disse, eu sou o Criador dos céus e da terra. I make the winds and the rain. Eu fiz o vento e chuva. I took off my hat. Eu tirei o meu chapéu. I said, Great Jehovah, is that you? Eu disse, grande Jeová, és tu? He said, I was the one who made the winds to cease upon the sea. Ele disse, eu fui aquele que fez o vento cessar sobre o mar. I was the one who made the waves to go down. Eu fui aquele que fez as ondas abaixarem-se. I created heavens and earth. Eu criei os céus e a terra. Was I not the one that told you to speak to those for squirrels and they come into existence? I am God. Não fui eu, não sou eu aquele que lhe falou para você falar para os esquilos, e eles vieram à existência? Eu sou Deus. Now, when a voice speaks to you, what's the scripture? Agora, quando uma voz fala com você, olhe as Escrituras. If it's not scriptural, you leave it alone. I don't care how plain it is. You stay away from it. Se não for bíblico, você deixa de lado. Não me importa quão clara ela seja, você esteja longe dela. I said, Yes, Lord. Eu disse, sim, Senhor. He said, Speak to those winds in that storm, and it'll go away. Ele disse, fale com aqueles ventos naquela tempestade e eles irão embora. Now this Bible lays before me, which my life is in that. Agora, esta Bíblia está diante de mim, na qual minha vida está. I raised up, I said, I do not doubt your voice, Lord. Eu levantei-me e disse, eu não duvido de tua voz, Senhor. I said, clouds, snow, rain, sleet, I resent your coming. In the name of Jesus Christ, go to your places. Eu disse, nuvens, neve, chuva, granizo, eu proíbo sua vinda. No nome de Jesus Cristo, vão para os seus lugares. I say that the sun must come out immediately and shine for 4 days till our hunting trip is over and I leave with my brethren. Eu digo que o sol deve sair imediatamente e brilhar por 4 dias, até que nossa caçada termine e eu saia com meus irmãos. It's just gushing, just like that. Estava zunindo como um
assim. And it started going, and I went, stop. E começou a ficando roxo. E então parou. I stood real still. Eu fiquei realmente parado. My brethren up there wondering what was happening. Meus irmãos ali em cima e querendo saber o que estava acontecendo. And the sleet, rain stopped. E o granizo e a chuva pararam. There came a wind, whirling down through the mountains, lifted up the clouds. One went this way, east, north, west, and south. E veio o vento rodopiando através da montanha abaixo. As nuvens subiram, e uma foi nesta direção, leste, norte, oeste e sul. And within a few minutes, the sun was shining nice and warm. E em poucos minutos, o sol estava brilhando, bonito e quente. That's truth. God knows that's truth. É verdade. Deus sabe que é verdade. I just stood there, just looking around with my hat off, looking. Eu somente parei ali, apenas olhando em volta, com meu chapéu tirado, olhando. You say, I got numb all over. Você está dizendo, eu estava todo estarrecido. I thought the very God of creation, it's all in His hands. Eu pensei, o mesmo Deus da criação está tudo em sua mão. What's He telling me? O que está Ele me dizendo? And I picked up my gun, wiped off the scope, started to walk back, go down the hill. E eu peguei minha arma, limpei a mira, comecei a andar de volta, descer a montanha. And something said to me, why don't you stroll with me through this wilderness? Walk with me. E alguma coisa disse-me, por que você não dá uma volta comigo pelo deserto? Caminha comigo? I said, yes, Lord. With all my heart. It would be one of the greatest things I could do was walk with you. Eu disse, sim, Senhor, com todo o meu coração. Seria uma das grandes coisas que eu faria, seria andar contigo. So I put my gun over my shoulder and I started walking. Down through that never axe laid and a virgin timber. Walking through there. Assim eu coloquei minha arma sobre o meu ombro e eu comecei a andar abaixo através dela. Nunca um machado tocou nela, madeira virgem, andando através dela ali. And as I did, walked along, down along these game trails. Então, enquanto o fazia, andei por algum tempo descendo adiante destes rastros de caças. I felt like I believe I will go up to the place where yesterday was our anniversary, and I will stand there just a few minutes, just as a little salute to Meady, or it's a little bunch of quaking ass up on a little knob. Eu senti como, eu creio que eu irei subir para o lugar onde ontem foi nosso aniversário, e eu ficarei ali apenas poucos minutos, apenas como uma pequena saudação para Meda, onde há uma faia preta sobre uma pequena colina. And I said, I believe I'll walk up there just as a salute to our anniversary. Eu disse, eu creio que eu andarei ali em cima, simplesmente como que para saudar o nosso aniversário. Then I'll go back down on this other side in these dark timbers and walk around and go around over about towards Corral Peaks and come back down that way. Então eu descerei sobre este outro lado desta escura floresta e andarei em volta e irei diretamente em direção ao Coral Peaks e voltarei abaixo por aquele caminho. Just walking and rejoicing. Apenas andando e alegrando. And I was saying, Father, I know you are walking with me. Eu estava dizendo, Pai, eu sei que tu estás andando comigo. And what a privilege, there's nobody greater I could be walking with. The very God. E que privilégio! Não há ninguém maior que poderia estar andando comigo. O próprio Deus. That warm sunshine. Even to when I come out of the mountains. E aquele quente sol brilhante, mesmo quando eu saí das montanhas. I stopped at filling stations and I said, beautiful day. 3 days later. Eu parei num posto de gasolina e disse, bonito dia, hein? 3 dias mais tarde. It never rained in that part of the country until the 4 days was over. The sun shined every day.
Não choveu naquela parte do campo até que os 4 dias se passaram. O sol brilhou todos os dias. Is that right, brother? Está correto, irmãos? Vem. And not a cloud in the sky. E nenhuma nuvem no céu. And I come out to a filling station, I said, sure beautiful day. E eu saí do posto de gasolina e disse, certamente um lindo dia. Yes, it is. I said, been awful dry. Sim, é. E eu disse, esteve tão feio e seco. Said, it's a strange thing, this attendant said. Disse, é uma coisa estranha. Este atendente disse, Said, you know, they told us we was going to get a big blizzard. But all of a sudden it stopped. disse, você sabe, eles nos disseram que íamos ter uma grande nevasca, mas tudo de súbito parou. I come on down on the New Mexico line. E vim para baixo, sobre a linha do Novo México. Billy and I, my son, we went into a little place there to get some, the morning we left. And I said, sure pretty day. Billy e eu, meu filho, nós fomos até um pequeno lugar ali pegar algum... Na manhã que saímos, eu disse, certamente um bonito dia. Yes, it is. I said, looks like it's been pretty dry. Sim, está. Eu disse, parece que tem estado muito seco. Yes, it has been. Sim, tem estado. I said, are you from here? I said, Eu disse, você é daqui? no, I'm from Wisconsin or somewhere. Disse, não, eu sou de Wisconsin, ou algum lugar. I said, I've been out here about 20 years, so I guess you could call it home. Disse, eu tenho estado aqui por cerca de 20 anos, assim eu acho que você poderia chamar isto de próprio lar. I said, you're a native then, I guess. Eu disse, você é um nativo então, eu acho. So I said, yes, sir. I said, looks like it's been awful dusty. Assim eu disse, sim, senhor. Eu disse, parece que tem estado feio e seco. He said, you know, the strangest thing happened. Disse, você sabe, a coisa mais estranha aconteceu. He said, we had a forecast that was going to get a blizzard, a lot of snow, and it actually started and then quit. Disse, nós tivemos uma previsão que íamos ter nevasca, muita neve, e ela realmente começou, e então parou. I said, you don't say so. Eu disse, não me diga. I come home and Brother Tom said that he was told not to go that way, a blizzard soon. He come right through the country. E eu vim para casa, e o irmão Tom disse que ele tinha sido avisado para não ir naquela direção, que uma nevasca estava prevista. E ele veio direto através do campo, Without even a sprinkle of rain or anything. sem nem mesmo um chuvisco ou qualquer coisa. Still God. Just as much as he ever was. See? E ainda é Deus, vejam, exatamente tanto quanto ele sempre foi, vem. Walking up there, I was going along. Now this part, I hope my wife don't get this tape. Andando ali em cima, eu estava indo em frente. Agora esta parte, eu espero que minha esposa não tenha esta fita. Vem. But I'm going to tell you something, and I don't tell you, I just tell you the truth. See, that's the only way to do it. Mas vou dizer-lhes algo. E eu não digo a vocês, eu só digo a vocês a verdade, vejam. E é a única forma de fazê-lo. I've often wondered why she didn't complain about me going on those trips on her anniversary. Eu tenho sempre querido saber por que ela não reclamava por eu estar indo a estas viagens em um aniversário. You know what I had made up my mind? Vocês sabem o que eu tinha planejado em minha mente? I said, there's so many people around the house, and then I'm always, you know, I am nervous. Eu disse, há muitas coisas em volta da casa. Então eu estou sempre, vocês sabem como eu estou nervoso. Everything I want to talk about is God, the Bible, or something. E tudo que falo, quero falar a respeito de Deus, da Bíblia ou alguma coisa. Maybe she just thinks it's a little rest for her. Talvez ela apenas pense que é um pequeno descanso para ela. She get me away for a few days to go hunting. Ela me teria longe por uns poucos dias e eu ia caçar. I had thinking of that going along. Eu quase pensei assim, indo ali. I apologize to her, and
ask God to forgive me for such thoughts. Sim, eu pedirei desculpas a ela e eu tenho pedido a Deus para perdoar-me por tais pensamentos. Because it's going on there, I thought, well, she thinks, well, my goodness, she's a worker, and all the time when she's out in the kitchen or somewhere out in the... Pois estavam acontecendo. Eu pensei, bem, ela pensa, bem, meu Deus, ela é uma trabalhadora, vocês sabem, e todas as vezes quando ela está fora na cozinha ou algum lugar fora na... And any of you knows there's that washing machine's going all the time. E qualquer um de vocês a conhecem, aquela máquina de lavar roupas indo todas as vezes. And so I go out, I pull her out, I said, don't be washing like that. Talk to me. See, I love you. I want you to tell me something. Tell me you do too. E assim eu sairia, eu poria. Eu disse, não fique lavando desta forma. Converse comigo. Vejam, eu te amo, eu quero que você me diga alguma coisa. Diga-me que você me ama também. She said, well, you know I do. And then right on washing this horse. Ela disse, bem, você sabe que eu te amo. Então, diretamente lavando tão rápido como ela sempre fez. I don't want you to do that. I want you to come here and sit down by me. Eu não quero que você faça isto. Eu quero que você venha aqui para dentro e assente-se ao meu lado. Oh, Bill, I got so much work to do now. Oh, Billy, eu tenho tanto trabalho para fazer agora. I thought, well, see, going up here, she gets time to do her work. E eu pensei, bem, veja, ficando aqui em cima, ela tem tempo para fazer o trabalho dela. Going along there thinking that. Segui ali pensando aquilo. Now, remember, I laid this Bible up here so you'd see it. I'm before the Word. Agora lembre-se, eu coloco esta Bíblia aqui, assim vocês verão que eu estou diante da palavra. As I was walking along, something happened to me. Enquanto eu seguia andando, alguma coisa aconteceu comigo. I started, first I think about when I taken her on the honeymoon up there. Logo que comecei, primeiro eu comecei a pensar sobre quando eu a levei para a lua de mel ali. She was a pretty little black-headed, brown-eyed girl. And I was lifting her over these logs, and everything, and trying to get her up there to this place where I'd killed some bear. Ela era uma moça linda, pequena, cabelos pretos e olhos castanhos, e eu carregava lenha para ela, vocês sabem, e tudo mais, e tentando levá-la para cima neste lugar onde eu mataria um urso. And I wanted to show her where I got this bear. E eu queria mostrar à minha esposa, e assim, onde eu caçava estes ursos. She had on my cowboy boots. E ela usava minhas botas de vaqueiro. And that's about 22 years or 21 years before that. 22 years, I believe it was, ago we were married on 1941. I was picking her up and over these logs. E isto foi cerca de 22 anos ou 21 anos antes daquilo. 22 anos passados, eu acredito. Nós nos casamos em 1941. E eu a levantava, vocês sabem, sobre aquelas toras. And I thought, now, poor little fella, putting up with me, she's done turned gray. Eu pensei, agora pobrezinha, colocando-se em cima comigo e ela se tornou uma velha. I thought, well, I went... E eu pensei, bem, e fui. And I hadn't shaved for a few days, and I found out I was gray too. E eu não tinha feito barba por alguns dias e eu descobri que eu estava grisalho também. And I see my beard sticking out here gray, and I thought, oh boy, you just about finished now. E eu vi a minha barba espinhenta aqui, grisalha, e eu pensei, velho rapaz, você está quase acabado agora. See, if you go do anything, you better hurry up. You're getting old too. Vejam, você vai fazer alguma coisa. É melhor você se apressar. Você está ficando velho também. Vem?